nome é Helena Garcia, sou voluntária há cerca de 5 ou 6 anos aqui na Associação Amigo Fiel. O Amigo Fiel existe há quanto tempo? Desde 2000. E sempre neste espaço? Sempre neste espaço, que na altura foi um espaço que a Câmara nos concedeu, um espaço provisório. Desde então estamos à espera que o espaço nos mudem para outro sítio, um espaço mais digno, com outras condições, mas até lá ainda não foi possível, esperemos que esteja para breve. Para além deste apoio que a Câmara vos dá, do espaço, há outro apoio? Temos o apoio, o senhor da limpeza, o senhor que faz a limpeza diária, é funcionário da Câmara. Ao fim de semana somos nós, voluntários, que vimos limpar. Neste momento, quantos animais é que a Associação tem? Neste momento, o número nunca é assim muito certo, porque há sempre animais que entram, e outros que saem menos, são mais aqueles que entram do que os que saem, mas nesta altura eu penso que temos entre 50 a 60 animais. E quanto é que é necessário para alimentar estes animais? Nós gastamos cerca de 100 euros por semana. A Associação é a favor da esterilização? Claro. Todos os animais estão esterilizados e castrados? Infelizmente não, porque a esterilização infelizmente é um encargo que a Associação não tem como suportar. Temos alguns animais esterilizados, temos muitos esterilizados, mas seria conveniente esterilizar muitos mais. Neste momento, qual é a maior dificuldade da Associação? Neste momento, a maior dificuldade é mesmo o espaço. Temos todos os dias apelos de cães que estão abandonados, que precisavam de ser recolhidos, mas por falta de espaço, por falta de condições, nós não conseguimos chegar a todos. Temos boxes com 2, 3 cães, aqueles que se conseguem juntar, porque muitos deles são completamente é impossível juntar, porque não podemos juntar 2 machos, por exemplo. Se for um macho e uma fêmea, um deles tem que estar esterilizado. E então a principal dificuldade é essa, além da dificuldade financeira, que também é bastante, porque além da comida que temos que comprar semanalmente, também temos muitas despesas de veterinário. Temos uma cadelinha internada, que está com um tumor, está internada, vamos pagar uma conta bem grande, e temos 2 que estão em recuperação, que estão em casa de voluntárias, de amigas nossas, que estão a fazer a recuperação com eles, porque trazê-los para aqui depois de uma cirurgia é bastante complicado, porque estão sujeitos a apanhar uma infecção com mais facilidade. O que a Associação faz para angariar dinheiro para as despesas veterinárias, para arranjar dinheiro para a ração? A Associação vive sobretudo das cotas dos sócios. Somos uma associação pequena, temos cerca de 200 sócios. Vivemos sobretudo dessas cotas, de donativos que as pessoas nos vão fazendo, e de vez em quando fazemos alguns eventos. Tivemos agora a Feira do Livro, fazemos a Feira Rural quando há. A Feira da Pera Rocha, também temos lá um standzinho em que vamos vendendo algumas coisas que nos vão dando e que vamos conseguindo, umas rifas, uns bolos, uns cafés. Um pouco de tudo. Exatamente, um pouco de tudo, mas que faz diferença, acaba por ser dessa maneira. Para si e para a Associação, qual a importância desta websérie para todos?
Tem toda a importância porque é um meio de dar a conhecer a realidade que as associações passam, porque muita gente não faz ideia das dificuldades que as associações têm. E quando alguém da associação diz nós não temos espaço, nós não conseguimos fazer mais, por vezes somos mal interpretados, portanto não fazem porque não querem, não é bem assim, porque nós não temos como, não temos meios. Se nos quiser contactar, pode fazê-lo através da página do Facebook ou através do nosso e-mail.